Aí eu fui na Companhia Marítima. Companhia Marítima? Por quê, meu filho? Tá pensando em viajar ou procurar emprego em outra cidade? Hein? Não, mãe, eu fui ver se tinha vaga de médico de bordo. Médico de navio? Ele precisa começar por algum lugar, Douglas. Se estão precisando de médico no navio, qual o problema? Qual o problema? Qual o problema? Quer dizer que o senhor tá pensando em viajar? Se meter aí por esse mundo de meu Deus? E me deixar aqui sozinha? Economia é sua preocupação, dona Dolores. Eu fui na Companhia Marítima, já tinham preenchido a vaga. Um outro médico chegou primeiro que eu. Ah, melhor assim. Você vai ver, meu filho. Vai aparecer coisa muito melhor pra você aqui. Espera só. A Virgem vai te ajudar. Tenha fé. Tenha fé na Virgem. E o que que você vai fazer agora, Albertinho? É. Não sei, madrinha. Há um oferecimento de Jorge Luiz de abrir um consultório pra mim. Mas eu não sei se é justo. Ele já me ajudou tanto, já custeou meus estudos. Eu gostaria de começar meu futuro profissional por mim mesmo, sozinho. Eu acho que você devia aceitar. Então, Jorge é um bom homem, ele é rico. Ele pode montar um consultório sem o menor sacrifício pra você. É isso mesmo, meu filho. Aceita. Não seja orgulhoso, não. Aceita. Dom Jorge pode fazer isso pra você. Tudo que ele faz é de bom grado. Tudo que Dom Jorge faz pra você é de coração. Eu não sei, mãe. Eu andei pensando. Eu acho que eu gostaria de trabalhar no Hospital Municipal de Havana. Lá eu poderia ser mais útil e conquistar mais prática. O problema é que lá existem muitos médicos experientes. Ia ser difícil conseguir uma vaga. Ué, se oferece? Por que não? Eu acho que não vou precisar pedir emprego no hospital. Não? Por quê? Porque... Por quê, pequeno? Fala logo. Eu já estou empregado no hospital. Oh, e fui convidado pelo próprio diretor do hospital. Que doutor Pezzi. Doutor Pezzi? Sim. Doutor Alberto Limonta vai trabalhar no Hospital Municipal de Havana. E já começa amanhã. E aí? Vocês não vão me cumprimentar? Claro, claro que vou te cumprimentar, dá um abraço. Oh, parabéns, você merece. Obrigado, Madrinha. Ô, Dolores, dá um abraço no teu filho. Meu filho. Isso. Ai, que a Virgem te proteja, meu filho. Que tire todo o mal dos seus caminhos. Tá bem? Agora vocês duas me dão licença, porque tem um caso que está me intrigando. Eu preciso estudar. É. Vai lá. Vai lá estudar. Daqui a pouco eu te levo um chazinho. Basília, minha filha. Quando é que isso vai acabar? Oh, é um susto atrás do outro. Ontem esse pequeno se meteu lá na casa de Dom Rafael. Hoje, vem dizer que vai trabalhar com o doutor Pezzi. Quando é que isso vai acabar, menina? Quando você resolver contar a verdade pra ele, Douglas. Fica. Prometi pra minha virgem. Direito de viver, amor eterno, amor, direito de nascer, de amor meus sonhos fiz pra ser feliz, quanto sofri. Vencer, direito de nascer. Mas por quê? Por quê? Nem Dom Jorge Luiz, nem Frei Estevão
me contaram nada sobre ela, não queriam me contar nada, não me disseram nada. Mas talvez o Dom Alfredo, ela tenha se casado, eles não quiseram contar. Será? Azar. Azar. Ah, por que não me disseram? Por que não me contaram? Por que não me contaram? Que absurdo. Eles devem ter suas razões. Eles devem estar com receio de que o senhor queira criar algum problema. Não, que absurdo. Isso é um absurdo. Isso é um absurdo. Não vai jantar, Oswaldo? Vou. Jantar bem longe daqui. Eu descobri um bordel. Lá tem umas meninas, tem cada menina. Até a dona do bordão, a tal de Madame Cecília. Não é de se desprezar. Você deve tê-la conhecido nos seus tempos de esbórnia. Ah, aqui está. Uma quadra. Ah. De sete. Mas é uma quadra. Impossível. Mas é uma quadra. Outra coisa. Licença, senhor. Vamos a outra? Outra. As suas cartas, por favor. Quadra de sete. É, que ótimo. Senhora Condessa. Carmela, você está atrapalhando o nosso jogo, Carmela. É que tem visitas. Frei Estevão e irmã Helena da Caridade. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Seja louvado. Assim seja. E o Santo Espírito. Para sempre. Amém. Como estão de saúde? Ora, ora, ora. Se não é o Frei Estevão e a irmã Helena da Caridade. Isso é que eu chamo de visita surpresa depois de quase 20 anos. E que surpresa. Dom Jorge Luiz, acho bom o senhor ir andando. Ou vai chegar no jantar na hora da sobremesa. Senhora Condessa, só mais um instante, por favor. Crianças, venham, crianças, venham, depressa. Venham, entre. Vão ficando nas suas posições, vão ficando. Isso. Entre depressa, depressa. Vou se colocando. Caríssimo Frei Estevão, com certeza o senhor e a irmã Helena devem ter uma explicação para tudo isso. Senhora Condessa, pedimos perdão por essa nossa ousadia e um minuto só da sua atenção. Comece, irmã, comece, por favor. Boa noite, porque a minha já está garantida. Fora!
Cecília. Suma! Suma daqui! Fora! Fora daqui! Fora daqui! Fora! Fora! Cecília. Cecília. Então ela continua aqui em Cuba. Cecília, você ouviu, Ramon? Você ouviu? O bordel de Madame Cecília? O bordel de Madame Cecília? Cecília, essa é a única mulher que eu amei na vida. Só não foi pra Espanha comigo porque não quis. Se ela tivesse ido com o senhor, teria sido um escândalo. O casamento de Dona Alzira já estava certo. É, foi arrumação do meu pai. A Alzira era milionária. Mas, pelo amor de Cecília, eu seria capaz de tudo. E de tudo, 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 tudo. Me desfazer de tudo. Será, Ramon? Será que se ela tivesse ido comigo, eu teria sido feliz? Rafael, por favor, me deixe ligar de uma vez pro Pérez. Ele vem aqui e faz logo essa sangria. Não, Conceição. Sangria não. Sangria não. Meu Deus do céu, como você é teimoso. Você, com essa sua teimosia, só está piorando. E se continuar desse jeito, você daqui a pouco não vai precisar mais do Dr. Pedzi. Vai precisar que Frei Estevão venha aqui em casa para poder... Aqui, peraí. Frei Estevão, Conceição, enlouqueceu? Ah, eu esqueci de te contar o... O Frei Bento, coitadinho, morreu na epidemia. Ah. E o bispo fez questão de trazer o Frei Estevão de volta para nossa igreja. O bispo fez isso, ele errou, Conceição. Ele não devia ter trazido o Frei Estevão. Eu não quero o Frei Estevão na igreja que nós frequentamos. Meu Deus do céu, mas depois de tantos anos, você ainda guarda a mágoa dele. Depois de tantos anos, Conceição, eu não consigo ainda esquecer que ele ousou me desafiar. Ele quis casar da linha com aquele maldito pianista. Às escondidas, na igreja, à noite. Eu não esqueço, Conceição. Eu sei de tudo isso, Rafael. De tudo isso. Agora, o que você não sabe é o que aconteceu há dias. E foi? E foi que aconteceu? Quem você acha que o socorreu na estrada? Conceição, me dizendo que foi ele, Conceição. Foi, Rafael. Oh, foi o Frei Estevão, sim, meu Deus. Oh. Meu Deus, ele socorreu você lá na estrada. Você estava se esvaindo em sangue, desmaiado. Ele o socorreu e viajou um tempão para poder levá-lo para o hospital. Agora, se você, depois disto que eu estou te dizendo, ousar dizer uma palavra contra ele, é porque você não merecia ter sido socorrido. Sodoma e Gomorra foi assim. Perfume, cara pintada, peito empinado, perna de fora. E veja no que deu. Até hoje estão desenterrando gente por lá. Ah, vovó, eu gosto do doutor Alberto. Quero ficar bonita pra ele. Só isso. Você não conhece os homens, minha filha. Você mostra o pescoço, eles querem ver o umbigo. Não, mal que chegue. A senhora fala como se eu estivesse nua. Eu estou muito decente. Escuta aqui, minha filha. Em 60 anos de casada com seu avô Antenor, ele nunca me viu despida. Todas as mulheres se vestem assim hoje, vovó. É a moda em Paris. Não duvido nada. É por isso que Paris, na Idade Média, era chamada de Lutécia, a cidade da lama. Vovó, a senhora quer que eu me esconda? Quer que eu coloque um lençol com um buraco na minha cabeça do lado de fora?
A senhora acha que o Albertinho ia gostar de mim desse jeito? Preste bem atenção, minha filha. A sua mãe acha que a melhor maneira de segurar um homem é pelo estômago. E veja o que ela conseguiu. O seu pai é um desastre. Eu acho que a melhor maneira de se prender um homem é pela imaginação. Você não pode mostrar nada pra ele. Você tem que fazer ele imaginar. O seu avô Antenor, por exemplo, quando ele se comportava muito bem, eu não deixava que ele visse o meu tornozelo. E, de longe, ele que imaginasse o resto depois. Vovó, a senhora foi feliz no casamento? Ah, felicíssima. Foram 60 anos de felicidade. E o vovô Antenor? A senhora fez o vovô Antenor feliz? Bom, esse negócio de felicidade, cada um que cuida da sua, né? Vovozinha! Ah, para com isso! Eu não gosto de pegações, isso é coisa de pagão, decadência de costumes! Vovó, se a senhora não existisse, precisava ser inventada. Para com isso! Eu já falei, para com isso! Para! Não, eu já disse que eu não gosto! Para com isso! Aceita um chazinho? Não, madrinha. Tome a senhora. Estou apressado e um pouco nervoso. Ah, é natural. Não é todo dia que se conhece os pais da futura noiva. Não é isso. Meu receio não é com a apresentação aos Monteiros. É com a ausência de minha mãe. Eu não sei como justificar isso. Bom, Martinho, você conhece a Dolores. Sabe que quando ela coloca uma coisa na cabeça, não tem jeito. Eu posso entendê-la, madrinha, mas eu não sei como contornar a situação. Eu gosto da Julinha, pretendo me casar com ela. E mais cedo ou mais tarde, minha mãe vai ter que conhecer a Julinha e seus pais. Isso será inevitável. Não antecipe os problemas, meu filho. Deixa as coisas acontecerem primeiro. Eita, bonito. Mãe, apronte-se. Vamos ao jantar comigo. Albertinho, eu já falei pra você que jantar em casa de gente rica não é coisa pra mim. Eu não vou. Ih, mas que pequeno. Ah. Eu não queria me intrometer, mas você já contou pra sua noiva quem é a Dolores? Você já contou pra ela da sua origem? Já contou que você não conhece os seus pais? Não, não contei. E por quê? Teve vergonha? Não, não tive vergonha, madrinha. Eu não tive oportunidade. E também tive medo. A família dela é muito snob. E quando é que você vai contar? Hoje, no jantar. Por isso que seria bom que mamãe fosse. Ia ser mais fácil. As pessoas iam gostar dela. Então, o noivo ainda não está pronto? Estou, Jorge. Então, apresse-se, porque gente como os Monteiro não gostam de atrasos. Então, vamos. Até logo, madrinha. Até logo, Jorge. Até logo, mãe. Até logo, meu filho. Não esqueça de rezar por mim, mãe. Nunca, meu filho. Eu sempre rezo por você. Até logo. Até logo, Patrick. Vai com Deus. Eu, hein? O que é que você tem, Basílio? Nada, Dolores. Nada. Ih, que mulher mais chata. Mas, ó, atrás do meu filho. Chega, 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 chega.
Chega, Jonas. Um pedaço de bolo e um copo de leite para cada um. Vamos, Carmela, ajude. Vamos, por favor. Vamos. Leve. Tem muito bolo para você. Isso, leve. Vamos. Que bom que a senhora condessa gostou. Eu não gostei, Frei Estevão. Eu adorei. Jamais poderia imaginar que crianças tão pobres e maltratadas pudessem cantar tão bem. Nós tentamos fazer a nossa parte. Ensinamos as crianças a cantar. Muito bem. Então vamos exatamente ao que interessa. O Frei Estevão e a irmã vieram aqui para quê? Precisamos de fundos para manter o orfanato. Esmola. O Frei Estevão deve se lembrar perfeitamente do que eu penso a respeito dos ricos sustentarem os pobres. Me desculpe, Condessa, mas a senhora está enganada. Ninguém veio aqui pedir esmolas. Ah, não? Nós vamos fazer aqui, senhora Condessa, uma pequena apresentação do coral para a senhora poder avaliar a sua qualidade. A nossa intenção é fazer uma apresentação pública. É claro, cobrando pelo ingresso. A apresentação pública? É como um daqueles seus saraus que a senhora costumava dar aqui com a presença de toda a sociedade de Havana presente. Aquelas festas brilhantes e famosas que a senhora costumava dar. Eu me lembro bem. Nós até brigávamos pelos convites. Eu poderia abrir as portas da minha casa para um sarau como antigamente. O vosso coro se apresentaria e, é claro, meus convidados, como pessoas sensíveis que são, com certeza se prontificariam a dar alguma colaboração ao orfanato. Mas é uma ideia excepcional, senhora Condessa, não é? É tudo o que precisamos. O apoio de uma personalidade generosa e respeitada, como a Condessa Vitória de Monteverde. Podem contar. Obrigado, senhora Condessa. Muito obrigado. Pela ausência de minha mãe. Eu preferi que ela ficasse em casa porque ela está com um certo mal. Um mal passageiro. De que adianta ter um médico em casa se ele não cuida da própria mãe? Espera. Elas podem esperar. Divertiu-se muito ontem? Bastante. Mas não foi a noite dos meus sonhos. Mas por quê? As minhas meninas não corresponderam? Elas foram maravilhosas. Só que eu não quero só as estrelas. Eu quero a lua. Eu acho que está havendo algum mal-entendido, Dom Oswaldo. É que eu não... Antes que eu esqueça...
Meu pai mandou umas lembranças. Nos braços a tomou e foi com ela esconder-se no bosque. Quando a bela, suspirando, acordou, o belo príncipe aos pés dela velava de joelhos. Amaram-se. É a vida. Olha só, é a vida coisa nenhuma. Nunca vi amor dar certo, amor faz é sofrer. Doris, deixa de rabugice. Rabugice. Desliga isso, Basílio, não quero ouvir mais nada. Por quê? Desliga esse rádio, porque eu não quero. Não desligo, eu tô gostando da história. Ah, é? Pois então, desligo eu. Pronto. É. Pronto. Amor, amor. Você vai ver. Você vai ver o que que esse amor vai fazer o Albertinho. Vai fazer o menino sofrer. Isso sim. Espera. Espera. É assim com todo mundo, Basília. É assim com todo mundo. Espera só essa tal dessa Julinha saber que ele é filho de uma negra. Que ele foi criado por uma negra. Você vai ver o que essa moça vai fazer. Você acha que ela vai aceitar isso? Você acha, Basília? Fala, você acha isso? Eu acho que se a Julinha gostar do Albertinho de verdade, não vejo nenhum problema. Mas você, hein, Basília? Você é boba mesmo, hein? Você é muito da boba. Olha só, se fosse assim, era tão fácil. Esse mundo, Basília, não estava assim, ó. Assim, de gente desencontrada. Desde que eu nasci, minha filha, nunca vi amor dar certo. Nunca. Pois eu acho que o Albertinho e a Julinha vão se casar e vão viver felizes para sempre. Não vai. Não vai, não, senhora. Ó, ela não vai aceitar. A família dela não vai aceitar. E essa é a vida. Essa é a vida. Não, essa não é. Esse é o jeito que você vê a vida. Eu não sei do que o senhor está falando. Sabe, sabe sim. Meu pai falou muito em você. Isso foi há muito tempo. Com licença. Por que ela não me aceita como cliente? Eu tenho dinheiro pra pagar e essa é a profissão dela. Foi, Dom Osvaldo. Foi. Agora não é mais. Quem já foi rei sempre será majestade. Um dia eu chego lá. O mundo está no marasmo completo. Não temos mais políticos. O que existe são só políticas. E nenhuma ideia nova. Não é exatamente assim, Dom Mariano. É, veja o senhor, neste momento, na Alemanha, há um partido que está fazendo tudo para tomar poder através de ideias nacionalistas, de pureza de raça. Eu não sei se o senhor já ouviu falar do partido nazista. Na Itália, há um outro partido, chamado fascista, com ideias a respeito da legislação laboral. E na Rússia, veja o senhor, na Rússia, o Partido Comunista acaba de assumir o poder, colocando de pernas para o alto o antigo e milenar regime czarista. Mas justamente, são as ideias inovadoras que vão desfraldar sobre o mundo a nova bandeira da esperança, fazendo surgir em todos o verdadeiro ideal pátrio. Não sei se é exatamente assim. Veja o senhor, Dom Mariano, o nacional-socialismo alemão se baseia na concepção de um só homem, um austríaco chamado Adolf Hitler. Já na Itália, o idealizador do fascismo é um senhor chamado Benito Mussolini.
E o comunismo se baseia nas filosofias de Engels e Marx. São homens excepcionais que nasceram para trilhar o verdadeiro caminho e dar a noção a todos do que é liberdade. Me perdoe, mas eu creio que não é exatamente assim, Dom Mariano. Veja o senhor, o nazismo elege a raça ariana como soberana, desprezando as demais. O fascismo privilegia as corporações. E o comunismo prega a luta entre as classes contra a desigualdade econômica. São ideais notáveis que vieram para tirar as paixões do ser humano e deixar despontar em todos a verdadeira liberdade. O senhor acha tudo isso? É claro que papai não acha. Não acho? O senhor acha? A senhora, sua mãe, é uma pessoa doentia? Não, ela raramente adoece. Então não é nada grave? Como eu disse antes, foi um mau passageiro. Ah, essa altura já deve ter passado, então. É uma indisposição, eu sei como, eu também tenho às vezes. Coisas de mal olhado. Eu defumo a casa inteira com incenso, faço as minhas orações e os anjos espantam os maus espíritos. A senhora, sua mãe, é uma pessoa religiosa? Ela é muito religiosa. Ela reza o tempo inteiro, para falar a verdade. Interessante. Então tem pouca fé. Quem tem uma fé sólida, um olhar pro céu vale mais do que 1000 ave-marias. A senhora, sua mãe, rezou pro mal-estar passar hoje? Eu acho que sim. E não passou? Claro que não, Mercedes, senão Dona Dolores estaria aqui agora. Você rezou e não passou. Ou é falta de fé, ou é fingimento. Ora, vovó, não diga isso. Dona Dolores não pôde vir por alguma razão séria. Só isso. Acredito que sim. Certas pessoas se recusam a vir em lugares onde existe a Terra Santa. Vocês me dão licença, mas eu gostaria de falar com Julinha sós por um minuto. A sós? Onde? Se os senhores me permitirem, eu gostaria de falar com ela num quarto, no banheiro, na sala, enfim, no jardim. Os senhores não levem a mal, mas o meu afilhado foi convidado para trabalhar com a equipe do Dr. Pezzi no Hospital Municipal e está de ótimo humor hoje, não é, Alberto? No banheiro foi ótimo. Eu jamais tinha ouvido alguma coisa parecida. Ótima. Uma insensatez, isto sim. Eu acredito que Dom Mariano Monteiro não se incomoda se os dois jovens forem conversar um pouco lá fora. Não, claro que não. Não é, Mercedes? Não, que logo eu vou servir o jantar. Nós não demoramos. Vamos, Alberto. Obrigado. Com licença. Bem. Com licença. O Dudu falou que o senhor gostaria de falar comigo? Sim. Eu queria apenas me despedir. Despedir? Mas tão cedo? Por quê? As minhas meninas vão ficar decepcionadas. Eu sinto muito, mas não vejo mais razão para eu continuar aqui. A noite perdeu o seu encanto. E a culpa é sua. Minha? Minha por quê? Quando saiu da sala, levou consigo a minha alegria e os meus desejos. O senhor vai me desculpar, Dom Oswaldo, mas eu tenho idade para ser a sua mãe. O que não tem a menor importância. Talvez não tenha a menor importância para o senhor, mas para mim tem. Boa noite. Você falou para ele sobre eu e o Alfredo? Claro que não, né, madame? Mas que ele tá desconfiado, ele tá. Não parou de fazer perguntas. Está bem, doutor, está bem. Thank you.
sei. Eu não soube. Eu nunca vou saber quem são meus verdadeiros pais. Na verdade, eu sou filho de uma negra, uma ex-escrava, uma analfabeta. Ela fez de tudo para me criar com muito amor. Ela é minha verdadeira mãe. O que mais, Alberto? O que mais você não me contou sobre você? Era só isso que eu tinha para te dizer. Esse é o grande segredo da minha vida. A minha própria vida. A partir de agora, tudo que estiver relacionado com nós dois é o que vai importar para mim. Amanhã, quando nós estivermos noivos, eu quero lhe levar na minha casa para lhe apresentar minha mãe. Eu quero apresentar minha mãe e minha futura mulher. A mulher que eu amo. Eu sei que você vai se sentir assim. Eu imaginei isso. Mas eu tinha que te dizer isso. Eu não te disse no início porque eu não tive coragem. Me perdoa, Julinha. Eu te amo. Por favor, me perdoa. Agora, é você quem vai decidir. Vê se enxerga, Basília. Essa menina, essa Julinha, essa lambisgoia, ela tá encantada. Ela tá encantada com o Albertinho. Porque Albertinho é um moço bonito, não é? Educado, formado médico. Mas espera. Deixa ela saber que ele foi criado por uma negra, ex-escrava, e que criou o filho lavando roupa pra fora. Você sabe o que ela vai fazer? Ó, vai sumir da vida do meu filho. Albertinho vai ficar sozinho, triste, sofrendo aí pelos cantos. Espera só. Eu não entendo você, Dolores. Uma hora sofre porque ele vai se casar. Outra hora tá sofrendo porque o menino não vai mais casar, que a Julinha vai deixar ele e ele vai ficar solitário, sofrendo. Ai, por que você não deixa o Albertinho viver a vida dele? Ah, por quê? Por quê? Sei lá, por quê? Eu sei por quê. Por quê? Porque você quer ser dona do destino dele. A vida do Albertinho, Basília, também é minha vida. Se ele sofrer, eu sofro por ele e por mim. Sofro muito mais, porque eu tenho que sofrer calada, escondendo meu sentimento dele, pra não piorar, pra não aumentar o sofrimento do meu filho. Eu... sentar comigo. Ela prefere os homens casados que a sustentam e não exigem nada em troca. Ela vem aqui pra procurar homens? De vez em quando. Ela veio falar com o Rubem. Esse tal de Rubem é o quê dela? Ele é o dono dessa casa e ela trabalha pra ele. Fazendo o quê? Procurando pessoas que gostem de jogar. Jogar? Eu adoro um jogo. Aonde? Calma. Eu primeiro preciso falar com o Rubem. Então vá falar com ele. Ele não chegou ainda. Então eu espero. Yeah.
De amor meus sonhos fiz pra ser feliz. Quanto sofri, é sempre o amor mais forte do que a morte. Viver, crescer, vencer,